Gente, véspera de São João, tem festa, tem festejos em todos os lugares. E você sabia que na zona rural de São Sebastião da Bela Vista, mais precisamente no bairro Furnas, tem uma fogueira gigante? Rapaz, não é tão do mesmo tamanho da fogueira de Ingaí, que é a maior fogueira de Minas Gerais, ou do sul de Minas, e uma das maiores do Brasil, né, que tem 40 metros. Mas a de Furnas é grande também, rapaz. 20 metros de altura e tudo feito pelos próprios moradores ali, viu? Eles próprios se juntam, buscam o material, a madeira, formam ali a fogueira gigante no bairro Furnas, aqui em São Sebastião da Bela Vista, e chama todo mundo para a festa de maneira gratuita na zona rural de São Sebastião da Bela Vista. Tem convite aí dos organizadores, vamos ouvir e ver. Oi gente, boa tarde, tudo bem? Eu sou Maria Clara, uma das festeiras da Festa Junina das Furnas 2023. Estamos aqui para mostrar para vocês a nossa fogueira e convidar a todos para estar aqui com a gente sábado, dia 24, a partir das 8 horas. A nossa festa com várias comidas típicas como quentão, vinho quente, bolo de fubá, canjica salgada, canjica doce e vários tipos de caldos. Você não pode perder participar aqui com a gente. A nossa Festa Junina tem 15 anos de tradição. É uma fogueira com 20 metros e várias comidas típicas. Não pode perder, tá bom? Vem pra Festa Junina das Furnas. Gente, essa musiquinha, hein? Ei, saudade do Alto da Compadecida. Vai vir aí, hein? Nova edição. E a festa junina aí, tradicional já no bairro Furnas, em Bela Vista. Bela Vista é cidade, município que faz limite com Pouso Alegre. Essa festa é gratuita, tá? É só chegar, festejar, comer a canjica e tomar o quentão. Você vai dançar, não? Tudo de grátis. Ó, chão molhado. Que delícia. Jesus amado. Tô precisando, viu? Nossa Senhora, bom demais. Bora partir.